Salve, galera! Olha isso! Isso aí, galera, mais um dia. A formação não tá lá tão boa assim, mas tem umas ondas. Bora aproveitar. Ainda não, a onda tá esfarelando. Não tem nenhuma onda ainda. Muito. Ah, moleque, espera, boa. Vamos ver o que acontece. Cloud. Então vale, gente. Falou, é você. Perdeu a prioridade já, porque a de trás já não pode ir. Olha eu. Olha o rio, olha o rio. Tá não. Uhu! Olha! Olha! Coloca no rio. Olha lá, sério, ó. Ó. Vem. Ah, já tem ido, ó. Afilei. Parece que eu vou. Eu vou. Thank you.
lateral bonito, velho. Ficou legal, pegou legal. Não, eu coloco no Instagram, Batata Surf. Batata? Batata Surf, segue lá. Isso. Pegou, meu, pegou você acelerando, né? Pensa, velho.